para você que está procurando aquele pré-treino para te dar foco e energia na medida certa e fazer aquele treinão, clica aqui no link e garanta as melhores ofertas e as melhores promoções aqui no site da Integral Médica. Mano, e não esvazia essa porra desse peito dele, não, não, né? Não tá esvaziando. Se fosse mais musculoso, é. Aí? Oi? Eu achei que tava muito melhor que ontem mesmo. É. Ontem à noite eu não peguei nenhum nó, eu tirei, eu falei, ixi. Você tá com 8 litros de água hoje. Sim, eu tomei 6, né? Era pra ter tomado até o abdômen aqui onde tá. Não, não, não entra. É. Não, não dilata, não tem como. Não, não tem, não tem tanta comida, tá comendo pouco, 2 de carbo. Não tem como segurar pra estufar. Não. Tá comendo muito folhoso ou tá de boa? Muito folha? Uhum. Só a minha única fonte de vegetal? De vegetal tá sendo alface. Uhum. Mas tá ajudando muito ou pouco? Tá de boa? Depende da fome. Começo com 100, com refeição. Quando eu tô com muita fome, não vou te mentir, que eu jogo 150 só de alface lá. E pra ir saciando. Fico comendo. Mas isso é bom. Pra, é? Pra... Bom. Não tem caloria, só vai encher. Só vai encher, só vai encher. A ideia, a estratégia do Vini, como que foi? Ele precisava bater o peso, então agora ele está no peso. Então o Vini, ele foi bem depletado. Então hoje talvez seja o dia que vocês estejam vendo ele mais murcho. E a partir de agora, ele vai enchendo. A partir de amanhã, depois da pesagem, se tiver um pouquinho de margem, ele já começa a comer um pouquinho antes, entendeu? Então hoje eu já conversei bastante com o Sizen, já passei bastante o meu feedback, porque é diferente você olhar pessoalmente, você olhar por foto ou vídeo. Então, como eu já acompanhei o Vini em algumas preparações, fica mais fácil de eu passar algum detalhe. Então, já está no peso batido, está bem depletado. A ideia que a gente está conversando é o quê? Ele conseguir subir com esse mesmo nível de detalhe e controle, e que na hora que ele carbar, essa pele ela vai encostar mais no músculo e vai trazer mais vida para esse músculo. Trazendo mais vida, ele vai aparentar estar maior e mais seco. Aí é o ponto de controle de água, de controle de sódio, o carboidrato, se mantém proteína, se não mantém proteína, aí é uma questão de estratégia. O carb up, você tem que saber o ponto certo da parte digestiva. Então, o que, que erra-se muito? Então, depleta muito, aí depois joga carbo que não está acostumado a usar na dieta. Então, fica uma digestão mais lenta e não enche o músculo o suficiente. Para o músculo encher, não é só comer, tem que digerir aquilo bem. Então, tem que esvaziar o intestino também. Então, a ideia é que ele consiga carbar com os mesmos alimentos que ele já esteja acostumado a carbar na dieta, sem precisar fazer muita loucura. Então, se ele conseguir carbar limpo e subir no palco, é melhor. E você vai deixando mais próximo. Você vê que chegou próximo e não encheu, aí que faz o carbo mais sujo. Só que daí você corre o risco, né? Você está fora de casa, você corre o risco de segurar mais água. No limpo, fica mais fácil de segurar detalhes, de você controlar rebote. Então, no ponto que ele está aqui, está bem depletadinho. Você vem colocando carbo, você vem sentindo. Você colocou carbo, começou a vascularizar, começou a ficar bacana, está entrando um pouco de água, foi embora. Então, o que o pessoal erra-se muito aqui?
falta de sódio numa finalização porque o seu, e falta de água. Então, o seu músculo precisa do quê? De carboidrato, de sódio e de água. Isso que faz manter ele cheio. Então, agora é o ponto certo, e daí cada um, né, referente ao seu metabolismo, vai colocando mais água, mais sódio ou mais carbo. Depois do meeting, então hoje a gente pode falar assim que é o último dia de árduo, que eu falo assim, tipo, você tá numa restrição, por exemplo, hoje eu digo que eu tô comendo menos, então amanhã é dia da pesagem, de manhã o peso já foi batido, ok, mas a gente segura, né? Então, a partir de amanhã é comer, descansar e esperar a hora do show, que vai ser sábado. Só um pouquinho frio. Hello, guys! Meu amigo, bom dia. How are you? Oh. Good, and you? I'm fine, my baby. Ah, take, take. Como que você tá pra pesagem, Vinão? Bem. Esse bem. Mano vai tomar um cu do vinho, velho. Sofrido, né? Agora eu sei o que parece que passa, que eu nunca tinha passado por isso, até falei. Falei, porra, é muito ruim bater peso, meu amigo, não tem pra onde fugir. Ou tu faz, que senão não desce. E ainda não comeu nada ainda? Ainda não. O Rocha disse pra mim começar... Não, eu vou comer agora depois da pesagem... Poxinha? A postinha? Sem doleta? Em todas as categorias ou só em uma? Só em uma. Só na Open? Não, vamos na Classic também, top 3. Dá seu palpite. Aproveitar que já tem dois Classic aqui, né? É. O campeão tá fácil. Da Classic. Não vai. Tá até top 3. Open. Top 3 Open. Hadi, Samson e. Então, eu tenho mais isso, atualizações do Rafa completa do que do Horse. Né? Acho que eu vou no Rafa. Acho que vai ser apertado. Mas eu acho que o Rafa vai vencer. E a Classic? Assim. Fala da Open primeiro, né? Vai copiar. Vai copiar. Hadi, Samson e Rafa. Posso? Copiou. Não copiei. Copiou é tudo igual. Então morreu a parada. Classic. Vai você na Classic agora primeiro, né? Ramon, Brion e Urs. Ramon, Brion e Urs. Bom dia. Tá bem, irmão? Beleza? E aí, tá bem? Tô bem, você. Tá bem? Ramon, Urs. Eu acho que eu não colocaria Brion no top 3. Ramon, Urs e Wesley. Porque eu acho que eles vão querer físico mais jovens. Também acho. Entendeu? Então, e dá pra você perceber um físico mais cansado e um físico mais jovem, apesar da maturidade do Brion. Mas é só uma aposta. Pode ser que eu esteja completamente errado. Oh. Fechado? Sem doleta. Sem doleta. Yeah. What's up with it? Do it cause I love it and I stuck with it. We ain't with the subbing and the cut with it. Please none of the talks, I heard enough of it. Like, what you gonna do? Where you at? Who you with? You ain't really about this, don't talk about it. Really on the move, on the map, never slip. Keep your hands to your lips, don't talk about it. Real eyes, real eyes, real eyes. All the time, stand on it. If we said it, we don't walk around it. Loose lips, sink ships, red cup, blue strips.
fui procurar o banheiro ali, achei, ó, pois deu exatamente o certinho livro que eu precisei. Certinho, cravado. Cravadíssimo. É isso. 77 libras. Estou até agora, agora eu vou comer. Agora eu posso começar a comer. Altura também, 100%. Inclusive, cresci 1 centímetro, deu 1,71. Top. Top, top, top. Nossa, mano. É isso, peso batido. Falta só o Vini. 84 bateu o cravado? Não, bateu 187 libras, né? 84,8. Exatamente 84,8. Depois que eu te mandei hoje de manhã. Na minha balança. Só que lá parece de cueca, lá parece pelado, aqui eu pensei de cueca, né? Subiu as gramas da cueca. Pois é. Nossa. Qual que é o seu sentimento agora? O que você tá passando na sua cabeça? Agora é só lá pegar o título, velho. Real, tipo, eu tô feliz. Tava só precisando, tipo, aqui, ó. Altura, peso. Ok, Vitor. Vem. É isso que a gente quer. Ah, deixa eu mandar mensagem aqui pro Guts. Vitinho, o que tem de diferente na preparação quando você tem que bater o peso e não tem que bater o peso? O que foi diferente pra você? A pressão. A pressão de, tipo assim, de você, no meu caso, ir contra a minha genética. Exemplo. Se eu comer bem e treinar bem, eu vou ganhar músculo e vou ficar muito seco. Só que o peso vai subir. E já quando a gente tá olhando pra balança, eu não posso comer tão bem e treinar tão bem, senão o peso vai subir. E isso é contra o que eu tô buscando pra bater o peso na competição. Por isso que a gente fica nesse linear de controlar o máximo possível. Beleza, isso é ótimo. De fato, eu não fico me martirizando por isso. Mas assim, põe um padrão na categoria, que é uma categoria que de fato não teriam tantos padrões, né? Tipo Miss Z, que você tá lá de frente e costa e acabou. Mas agora tem peso e altura, então já é um terceiro parâmetro. Isso peneira mais, né? E aí, óbvio, o físico mais completo naquelas condições. Porém, a pressão de fato fica muito maior. São 10 anos que eu compito, nunca precisei bater peso nem altura. E de repente, pum. O que você espera de sábado? A sua expectativa, o que você tá visualizando na sua mente? Mano, the new Arnold Class 2024 Champion, Vitor Chaves. Aí, tá com o discurso pronto? Com certeza. Papai Arnold vai... Hoje, meu aniversário foi ontem, então eu vou comemorar sábado à noite recebendo os troféus da mão do Arnold, que é o que eu já tô mentalizando, já sei o que é que eu vou falar. Vou falar que foi meu aniversário, que eu completei 30 anos de idade, que aquele ali é o presente que ele tá me dando, que meus filhos estão me assistindo e eu estou com muita saudade deles. E mandar abraço certo pra criançada. Exato. Que vai ficar doida no Brasil. Sim. É isso. O menor peso da minha vida foi 82,2. No Olímpia você subiu com isso, você chegou a ver o seu peso antes do carbuff? 9,2. Antes do carbuff? 9,2. Subi com 9,2. 10 quilos abaixo. Você poderia bater até quanto? 84? 84,8. Aveia, banana, whey e é isso. É carbo. Só, tipo, não tem muita coisa, mas é muita coisa, entendeu? Não tem muita coisa, mas é muita coisa. Pra quem tava passando fome, aqui, né? Vou comer um omelete de frango com aveia. E bolo de banana com aveia também. É e maio aí. Só mudou a forma que ele tá comendo. Top. O que você vai comer de carbo agora? Agora? Não vai mudar muita coisa. Arroz, aveia, banana, whey. Limpo. Mamão. Mamão. Saizen gosta de mamão, né? Eu gosto. No, I'm sturdy like a milli rocket. Skin clear, still look y'all, Andy Miller knockers. Money in my pocket, don't call me a money pocket. Engine get to rocket, it sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like banana, mamão, arroz, aveia, mel, pra aquecer um Doritos. E é isso, vai puxando aí que tá saindo. Mano, uma coisa que é muito boa aqui de achar, mas eu não uso muito no carro, é farinha de arroz. Mas eu não uso. Mas aqui é maravilhosa daqui. No Brasil é muito difícil achar uma farinha de arroz boa pra fazer o carro.
E a geleia daqui também é muito boa, falando que eu vou até levar uma. É muita variedade? Muita variedade. Muita variedade. E no mesmo caso aqui você pode usar ela com açúcar ou sem? A geleia? A geleia. Eu pego sempre sem açúcar. Sem açúcar. Aí no caso eu tô olhando essa daqui sem açúcar. A gente não vai alterar tanto. Tem uns Snickers, uns doces que eu vou pegar. Mas do alimento normal que eu já como não tem diferença. Ele coloca um doce ali também pra final da tipo pré-pau. É, aí eu não sei qual hora que ele vai usar. A primeira preparação que eu tô fazendo com ele, a primeira finalização, mas ele pediu pra ter em mãos. Então, no momento que ele vai usar, vamos ver. Mas eu vou comer muito mais do que eu como, assim, os mesmos alimentos, mas comer maior quantidade. Arroz, banana, aveia, creme de arroz também, whey, carne, né? No caso, carne vermelha e frango. Deixa eu ver o que mais. Biscoito de arroz também ele colocou dessa vez. É, não vai mudar muita coisa não. E olha, quem levar agora não tá leva acabando, mais. Né, eu falei, sempre acontece isso em prep. Mano, ó, dica, tá? Você que tá finalizando, vai pros Estados Unidos ou qualquer outra cidade, você vai precisar de um biscoito de arroz. Ó, já passei por isso 3 vezes. Finalização em cidade pequena. Acaba a bolacha de arroz em todos os mercados. Então se você tiver a oportunidade de comprar cedo, compre. Porque olha aqui, ó. Já vai acabar porque eu vou levar esse resto todo. Simplesmente isso. Geralmente quantos sacos de bolacha de arroz você costuma utilizar na finalização? Nem conta. Todas as vezes que eu levo, o dono sai pra comprar mais. Todas as vezes, o tanto que eu levo, o dono sai pra comprar mais. Por isso que dessa vez eu vou levar aqui. Pra garantir. O que você comprou aqui, Vini? Irmão, banana. A gente não saiu nada do que a gente estava comendo. Uhum. Nada mesmo. E aí, o que eu disse nessa preparação mais cedo aqui? Vamos fazer tudo que sempre deu certo comigo? Não vamos fazer livre, mas vamos deixar tudo? O que quando eu digo deixar tudo? Deixar tudo de limpo, o mais limpo possível. Temos aqui a proteína que eu preciso, que tá, caramba, tá aqui embaixo. O que é proteína? É o filé. E o Rocha só deixou fazer uma, então tu só vai achar um que eu levo uma coisa pra não passar do ponto. Cadê? Tá aqui, ó, bem aqui, ó. Pega bem aí, ó, atrás do cacau. Aí. Que vai ser minha proteína e a gordura, que eu vou mandar em outras refeições. Eu já tenho mais uma dessa lá, vai ser uma pra hoje, uma pra amanhã, vai ser na última refeição. Uhum. Como a gente conversou, né? É. E carboidrato, a fonte vai ser arroz, aveia e a banana. Uhum. E a banana, essas bolachas de arroz vai ser mesmo pro dia. E eu peguei mais porque toda vez que sabe que a gente falta. E, mano, pra aquecer o Gatorade e esse Doritos aqui, não sai nada do que a gente... Pra você mastigar ali, pra fazer a bomba de sódio. O famoso carb up old school. Tá. E de fruta... O abacaxi. Como o papaya daqui é ruim, né, mano? Tu não acha bom. Vai ser o abacaxi, eu peguei, consegui pegar uma mão mais ou menos. E esse aqui é um segredo que eu vou mostrar aqui pra vocês também, que dá muito certo. É, nas últimas refeições, ou antes da última, eu misturo esse psílio daqui, que é uma enzima digestiva muito boa. Coloco essas gumes dentro, que também são enzimas digestivas, tipo na última refeição. Mano, muito tu já acorda, Você já teve dificuldade com... Já teve prisão de ventre antes de competir? Tem. Mano, na verdade eu não gosto de colocar arroz na minha. Eu vou colocar agora, porque pra encher mesmo, porque eu tô bem abaixo do peso que era pra me estar, que era pra me estar com 8,4. Eu tô com 8,2 e eu tô mijando ainda pro caramba. Inclusive agora eu tô com vontade de mijar. Então já deu estar com uns 8,1, 8,80. E aí, mais essas enzimas digestivas aqui que eu peguei, essa papaya aqui. Mas a gente vai jogar bastante arroz, porque o Rocha falou, vai ter que jogar mesmo arroz dessa vez. Eu vou jogar, ele primeiro falou 300, depois 350, agora já tá no 400. É, 400 e é isso. E aí, mano, não tem... É isso que é bacana. Dois atletas do mesmo nível, né? Na mesma competição, com quase o mesmo peso, com preparações totalmente diferentes. Deixa eu ver o que tem diferente. Isso aqui é pro carb up? É. É? Ele pediu pra ter em mão. Então qual que é... Então aqui a gente tem bolachinha de arroz. Sim, banana, aveia. Banana, aveia. Isso aqui é vegetal. Pra café vegetal. Isso aqui é... Mano, esse aqui eu levo pro Brasil. Toda manhã eu uso antes do cardio.
crema de botar no café. Esse é café. É delicioso. Nossa, e acabou exatamente agora. Cacau, cacau. 100%. Os cacau aqui você faz receitinha. É, faço com aveia. Usa aveia, ao invés de farinha de arroz, eu prefiro usar aveia. Eu gosto mais. Enzima digestiva. Enzima digestiva. E tóxico. Fibras. E tóxico, tem que ter tóxico. E água que eu tô com sede. Intestino tá funcionando normal? Tá. Tá. Coquinha você vai tomando esses dias também? Sim, eu tô tomando normal. Tá água. Tranquilo? Não mexeu na água, não mexeu no sódio, manteve tudo a mesma coisa. Você lembra que eu tava conversando com você que cada vez mais eu tenho visto tudo os igual, treinadores não mudarem. Não mudarem a rotina da semana, a rotina de alimentação. Mano, eu bati o peso hoje sem precisar usar diurético. É isso. Pra mim bater o peso no Olímpico, pra chegar nesse peso que eu tava hoje, a gente precisou usar o diurético de antes. Você acredita que você vai fazer uma finalização sem diurético? Total. É isso. Eu gosto também. O músculo fica mais vivo. O diurético. Aparência mais saudável. O diurético, às vezes, ele vem de uma forma mais agressiva do que você espera, mesmo usando pouco. Às vezes tira água da onde que não pode. Você não consegue controlar da onde que vai sair. É, você já tá muito seco e de repente joga o diurético, você tá perdendo água do músculo. Ele vai tirar de lá. Vai deixar de ficar vivo. Então é isso. Você. E aí tem arroz também, porque arroz tem lá no apartamento. Já tá comendo, né? O Vitinho, vocês percebem que o Vitinho, ele tá com, mesmo nesses dias que ele estaria com o físico mais depletado, ele tá com o músculo bem vivo, né? E aqui mostra por quê. Manteve água igual, manteve o sódio igual, o rango praticamente igual. Ontem eu queria fazer mais cardio, ele falou, não faça. Segura. Segura. É, já tá no peso. Não, e o pior é que eu tava no peso, beleza. Mas assim, ele falou, cara, você já tá no peso, não tem pra que descer mais. Pra que vai descer mais? Aí eu... É isso. Tá bom. Então segura a ansiedade aí. Então o diferente aqui é só o chocolate. O diferente é o chocolate, porque e mesmo assim, ele falou, tenha em mãos. Precaução. A gente não sabe como é que vai usar. Ele vai ver meu físico, ele já tá pedindo aqui, ó. Cadê a foto? Você não mandou. Tô no mercado. Boa. Mas chegando no apartamento, já vou mandar pra ele. A sua bomba de sódio não são todos os atletas que fazem. Não, se às vezes o atleta não mexeu no sódio, ele não precisa fazer bomba de sódio, ele só aquece, entendeu? Se o atleta vem controlando o sódio, aí a bomba de sódio ela é mais efetiva. E tem pessoas que fazem bomba de sódio com sal mesmo. Então come as coisas normais. E já joga. Começa a aquecer. Depois, mais pra frente, a gente vai contando um pouquinho da finalização pra galera. Vou tentar a gente gravar alguma coisa com o Curtis aqui amanhã, ele vai estar o dia todo comigo. Se pai, conversa um pouco com a gente aqui. Excelente. Combinado. É isso. Passa lá e vambora. Ah, e tem um detalhe. Ele ainda tem uma vodiquinha que ele toma também. Ah, gostosinho. Cheirinho safado. Ô, mano, fazem mais de 10 anos que eu não bebo uma gota de álcool. Imagina o Curtis falou depois. Assim. Ele falou, tenha vodka em mãos. É, vai ficar chapado. Já finalizou com vodka, tu? Já. Com vinho. Vodka não. Vodka também. Já finalizou com vodka. Na bodybuilder você toma. Como é que é o cálculo? Aí você não precisa perguntar o que, que ele já. Tudo que ele já finalizou. O que, que ele não fez? O que, que você não fez? Com vinho também já. Antes no início era bem moda mesmo, né? Todo mundo usava vinho. Antes de subir no palco. A vodka você dá uma relaxada e se dá uma desidratadinha também. Com vodka. Mas o fato de você dar uma relaxada. Já é importante, só isso já valia, entendeu? Quantos ml você lembra quando você usou? Não. Um copo, shotinho, né? Shotzinho. Não tem medida. Não, shotzinho, toma um shotzinho. Não, antigamente a gente secava a garrafa de vinho, cara, antes de subir. Não, antigamente subia, levava e matava o vinho. Meu Deus. Subia bêbado. Subia chapado. É, até teve uma época que cortaram, né? Não podia mais o backstage, porque tava todo mundo subindo bêbado.